Tudo bem? Bom dia! Bom dia, Chico! Tudo bom? Tudo bom? Quer dar abraço? Quero! Então peraí, deixa eu filmar o nosso abraço. Ei, bom dia! Bom dia! Gente, mas o que que é isso? Eu vim visitar uma youtuber, apareceu outra? Triplicou, duplicou no meu YouTube. Você tá morando aqui agora? Tô aqui até hoje. Legal! Vamos ver, nós vamos conhecer o espaço da Jaqueline hoje aí. Que houve, Adri? Um cachorro ali de cima atacou ela. Ai, ai, ai. Meu Deus, Adri. Você procurou alguém? Veterinário, alguma coisa? Ah, eu procurei uma amiga pela internet. Uma amiga, né? Mandei mensagem, mandei vídeo e tal. Ela mandou os remédios, a gente já tá dando. Mas é isso, tem que esperar a natureza agora cicatrizar. E ela tá lambendo. Ah, mas tem umas coisas que eu quero perguntar pra você, Chico. Que planta duas seguidoras que é bom? Me mandaram o nome de planta pra gente procurar, pra gente pôr. Tá, no machucado? É. Tá. Vou achar aqui o nome. Tá bom, deixa eu cumprimentar a dona da casa. Que eu não sei como ela tá quietinha lá. Não é? Ah, porque cada um com o seu, cada um, né? Cada um na sua vez. Bom dia, bom dia. Ai, o gato. Chegou o dia de visitar você, fia. Cadê o Rodrigo que tá fazendo churrasco lá? É, o Rodrigo tá esquentando ali no fogo. Aí, Rodrigo. Ah, tá quentando. Também esses carioca vêm pra essa região montanhosa aqui, né? Aqui é muito frio, tem que... Tudo bom, rapaz? Bom, bom dia. Bom dia. Quer dar abraço? Quer dar abraço? Bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bem? Você tá sentindo o cheiro do Zeca? Eita. Oi, como vai? Tudo bom? Conhece o Rodrigo? Ele não aparece muito, né? Eu conheço todo mundo do vídeo, né? Ah, é verdade. Olha aqui, você fez um fogão de lenha com uma panela velha. Isso aqui é bem velho, é dela, né? Que não, mas tá maravilhoso, é isso aí mesmo. Quem não tem cão, caça com gato, né? É, até fazer o fogão dela aí, é. A gente vai usando esse monstrinho aí. Legal. Achou aí as plantas? Água de matruz, Chico. É, sei, matruz a gente pode procurar aí, deve ter. Erva de Santa Maria, a mesma coisa, Santa, né? Santa Maria mesmo, é. Isso, então, esse aí e a outra, o outro é o... O que que falou? Guilherme, como é que chama o negócio mesmo? Guenco? Guento. Guento? Não, não é um guento. Não guento. Não guento porque não conheço essa planta. Um guento, você prepara, faz um preparado. Será que é isso? E você coloca... Um guento de erva de Santa Maria. Então a gente vai fazer um guento de matruz, pronto. Bom, quer procurar já? Não, faz o vídeo. Não, mas nem sei. Escuta. Não, mas matruz tem. Não, primeiro vamos socorrer os doentes. É. Vai conversando com a Adriana aí, depois você mostra. Tem matruz. É esse aí. Tem mastruz. Onde que tem? Aqui, mastruz. Ai, pronto, ela já sabe mais que eu. Ela é dona da casa, né? Aqui. Ó, gente. Ah, na horta? Ela tem horta, gente. Olha, gente, quando você chegar no lugar, a primeira coisa que vocês fazem é plantar. É isso aí, você aprendeu com quem? Isso aí. Olha, porque eu tenho um amigo muito, muito querido, Chico Abelha, que diz que a primeira coisa que você faz chegando é plantar. Antes de chegar. Olha só. Antes de chegar. 2 meses. Oh, que maravilha. Tá maior que a minha. Gente, o que é isso? Coentro. Oh, maravilha. Cadê o mastruz? Aqui. Nossa, mas aqui tá muito linda. Tá. Mas você não tem mais aí no mato? Não, só que eu tem acho que esse. Bom, mas você pode ceder pra ela isso, então. Aham, lógico. Porque eu acho que vai usar tudo, viu, filha? Não, precisa não. Esse moço de quatro patas pode entrar aí? Não, não, pode não. Sai fora! Eu acho que não, né? Domino. Isso aqui, ó, você pode tanto mastigar... E colocar em cima, que era assim que minha avó faz pra isso aqui. Ou você pode maçarocar em um pilão, tipo que duas folhinhas, e deixar esse maçarocado em cima da ferida. A não ser que também pode botar no paninho e coar, tipo uma fraldinha, e aí coloca aquele líquidozinho em cima. Mas eu acho que ali ou então você mesmo pode botar ela pra secar ali no fogo um pouquinho, fazer o pó. Minha cesariana, minha mãe secou com pó disso aqui. Que legal. Faz um pó, coloca em cima, como se fosse aquele negócio branquinho que o pessoal usava no passado. Sulfa. É, agora pode fazer a mesma coisa com isso aqui. Minha cesariana foi com isso aqui. Tá, mas eu acho que agora vai ser botar... Maçarocado no pilão. Botar direto isso. Ali, do jeito que... Minha mãe maçarocava logo na boca e tacava em cima. Beleza. Esse é o aguento. Aham. Você vai fazer agora? Com a boca não, no pilão. Mas quem sabe a sua saliva ajuda. Mas você sabe que as animais fazem. É,
saliva da mãe. Porque a saliva, olha, é tipo, as pessoas sobre animais. Ele tem o poder de ele mesmo cicatrizar a própria ferida com a saliva dele. É por isso que não é bom ficar beijando cachorro na boca, porque o cachorro ele tem sua própria defesa, que nós não temos a defesa dele. Deus já deu ele com a defesa dele. É, você é beijada, ela não beija, mas é beijada. Não, mas aí é diferente, tem gente que beija na boca do cachorro. É. Gente, Deus deixou cada um com a sua defesa, nós não temos defesa do cachorro. É, e os bichos também, eles curam com lambendo, isso, ferida, né? Eles se limpam lambendo. Então olha, se tem limpa. Tem até um termo que se fala, né, o pessoal antigo fala, tá lá lambendo a ferida. Isso, o pessoal tá lá se curando, tá lambendo a ferida. É, tipo, minha mãe, tipo, a criança tá... querendo comer alguma coisa. A criança está querendo comer alguma coisa e não conseguia mastigar, tchaca, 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 botava na boca da criança, passarinho. Igual um passarinho, isso aí. E ninguém nunca morreu. Não? Não, vem, tá todo mundo aqui, ó. Os vivos não morreram, né? Ó, vou fechar aqui, né, filha? Porque bicho pode entrar, né? Vamos fechar. Oh, então vamos mostrar sua casa, já resolvemos a emergência. Olha o Jambu, Chico, tu nem gostou. Ah, o Jambu, depois a gente vê. Já pôs? Pode até improvisar. Vou mostrar. Ah, que legal. Que legal. Isso mesmo. Belezinha lá. Não botar a boca e não colocou. Tirar o dói. Escuta aí, essa turminha se deu bem com os outros? Agora começou. Agora começou. Agora. Demorou. Agora, na hora de ir embora, eles começam a se dar bem. Tá se dando bem? Ai, minha amiga, era um correndo atrás do outro, só Jesus. Ô, Jaque, então vamos mostrar a sua casa? Vem, meu gato! Temos rede. Nossa, nosso que beleza. Nordestino e rede tem que andar junto. Pois é. Tem logo duas, que é pra assistir televisão e olhar o vizinho. Caraca, dá pra ver televisão aqui. Caramba. Vamos lá. É, pode entrar. Ô, Jaque, então, vamos mostrar pra turma. Você é a Jaqueline do Arame, que tem um canal no YouTube. Todinha. Fugiu do Rio de Janeiro. Ai, graças não, fugiu, a Deus. Não. Sai. Não, ai meu Deus, é! Só falar que fugiu, não, né? Não, gente, só graças a Deus. Não vou falar me livrei, mas. Isso mesmo. Tipo, você fez um upgrade. Eu acho que o meu ciclo no Rio já fechou. Isso. Aí eu tô abrindo o ciclo agora. Para esse ciclo isso, aqui, né? Pra um novo ciclo. Legal. Bem mais, tipo que. Sem frescura mesmo, do jeito que eu gosto de ser, sem frescura, muito simples, mas essa casa até é grande, que eu queria bem uma menor, mas Deus botou ela porque ele tinha um espaço gigante pra mim. Quem sabe vem mais filho aí, né? Deus é pai, não, já tô cortada, agora... Pode... Adota, filha, isso? Aparece um aí na porteira, você pega, não sei, não. Porque tudo que a gente pega pra gente... Temos que ter responsabilidade sobre ele. Claro. E eu, graças a Deus, estou querendo passar já minha responsabilidade. Eu quero agora mexer no mato. Entendeu? Legal. Eu quero a responsabilidade do mato. Até sobre bicho, gente. Eu vivo assim, ó. Um cachorro para me ajudar. Dois, no máximo, gato para também me ajudar. Esse negócio de todo mundo gosta. Do monte de bicho. Fico e você com seu monte de bicho que eu gosto só de pouquinho, tá? Legal. Ô, Jaque, será que a Adriana vai querer andar com nós aqui? Vem aqui, minha casa! Vem lá! Elas estão se conhecendo hoje, gente. Não, mas eu acho que ele já é de alma também, né? Porque a primeira vez que a gente se falou... Amizade, meu é Deus assim. Do céu, olha, a gente fazia... Ó, fizemos... Mensagem, acho que de meia hora eu ouvi a mensagem da outra. Mensagem de meia hora? De áudio. Aff, Maria. Você foi aqui na roça, você tava também. Nossa, eu vou começar a ficar com ciúme já. Tadinho, meia hora de áudio? Ai, meu Deus. Então tá bom, elas estão se conhecendo hoje pessoalmente, né? Pessoalmente. Mas vamos dar os presentes logo, então? Vai, tem presente! Tem pra Drica, ô Drica, tem pra ela também. Peraí. Ela tá... Cadê a Drica? Não, então dá pra Jaqueline, depois a gente dá pra Drica. A Drica já botou um negocinho na cachorrinha. Eu vi. Linda, presta de site, festa de vida. Viu? Você botou um paninho. Dri! Ai, olha! Saiu quando ela... Ela tava tira uma saroca mais, Dri, talvez ficou. Tem mais aqui. Talvez. Passa um pano. É isso que eu ia falar, bota um pano lá. Depois dá pra ela. Tá, então. Vamos esse dar pra, aqui... pra essa doida aqui. Esse primeiro. Aqui é seu pra você apimentar. Ai, sua meu Deus do céu! E eu também tô com pimenta pra dar pra
trocar a pimenta. Vou trocar a pimenta. Vou trocar as pimentas. Essa eu fiz especialmente pensando em vocês. Opa. Tipo, da minha horta lá do Rio. Ah. É, isso aqui veio do Rio. Eu fiz no Rio pra vocês. É, obrigado. É só com vinagre. Esse aqui eu não sei se você já tem. Não. Ai, tem não. Você já pensou de ver lá em casa? É, gente, olha. E esse aqui? Ó, deixa eu falar. A gente deixa tá... Deixa eu falar. A pessoa aqui, ó, faz tudo. E mais alguma coisa. Faz. Tipo, uma limpeza no lar de pessoas queridas, com todo amor e carinho. Ah, então você viu tá? isso lá, né? Aí claro. Eu faço uma limpeza lá no Chico, pois ele é o anjo da guarda, que nem você já... Se não vira, eu tenho um canal no YouTube também, e lá eu já falei muito dele, que ele é um anjo na minha vida, da minha família. Respira. Aí, então, eu não estou sendo empregada do Chico, da Adriana. Tudo isso pra falar. É simplesmente carinho, sabe? É carinho. E a nossa amiga que nos ajuda, e ajuda muito. Um ajuda o outro, uma mão, uma mão. Porque a gente chegar em casa das viagens, contar nossa casa limpinha, cheirosinha, arrumadinha. E é com todo amor e carinho. Tá? Então ela já tinha e esse aqui também é pra você. Ai, não acredito. Vai abrindo. Deixa eu guardar. Olha, cara, a gente acabou de tomar café porque eu tava esperando uma pessoa pra tomar café, e gente. Ela não veio. A pessoa fica chegando 9 horas da manhã na casa dos outros. Ué, mas falaram que era pra chegar às 9. Eu pensei que vocês acordavam tarde. Ih, tarde, se eu tenho uma horta inteira pra cuidar. Aff, Maria. Ainda quero ter galinha. Daqui um dia tem galinha. Então minha secretária não tá funcionando. Não, eu falei 9 horas. Eu falei 9 horas. Eu entendi 8. Tá vendo? Vai ler de novo a mensagem, essa louca. Isso aí é uvaia congelada. Eu até posso ter escrito errado, mas eu acho que não. Esse aqui é pra você fazer suco. Uvaia. Que é uvaia. Tá congelado. Ou bota na geladeira de novo. Você pode tirar na hora de fazer. Ou senão você já usa. Deixa eu saber que sabor tem. Você não conhece uvaia? Talvez conheça com outro nome. É orvalha. Uvaia. Não, você vai conseguir. Gente, ela parece um esquilo. Olha lá. É azedinho, dá um suco delicioso. Uma delícia. Na hora que bota na boca, tem sabor de cajazinha. Tem sabor aí, de cajá. Tem. Depois ela perde o sabor. Não vai dar certo. Fica tipo como se fosse um pêssego. Mas você é bem doida, assim, né? E se fosse que nem piqui, encher sua boca de espinho? Não, mas a gente mas ia falar. Mas eu conheço piqui, né, amiga? Eu nasci não, podia ser que nem, né? Que nem não, igual. Mas a gente ia avisar ela. Nossa senhora, né? Dá licença. Ah, não ia fazer isso com ela, não. Você faz suquinho. É uma delícia fazer suco, geleia. Gente, ela bota na boca igualzinho cajazinha. Amiga. Parece cajá. Parece. Gente, eu já corri tanto de vaca pegando cajazinha. Vaca? É. Vaca. No Maranhão é danado pro pé de cajá ficar bem no meio da solta. E aí, na hora de pegar, na época que cai no chão, você corria usa as vacas tá ralado de comer e a gente tinha que disputar as cajazinhas com as vacas, sabe? Entendi. Aí um botava a vaca pra correr enquanto o outro tô catava. Entendendo. Quando tava catando, o outro corria pra poder a vaca correr atrás. Depois a gente corria de novo pra. Agora é trabalho de grupo, né? Trabalho de equipe. Deus e Nete. Uma colega minha louca, igualzinha. Ô, Jaque, vamos contar. Então, você tava saindo do Rio de Janeiro porque você encerrou o ciclo. Ah, deixa eu ver o presente. Ah, eu ainda. Jesus. Esse aqui você põe no seu congelador. Ai, meu Deus. Guilherme. Vou dar pro Guilherme pôr no congelador esse aqui. Gente, que chique. Eu não dei bom dia pra que você, chique. Né, cara? Que deu bom dia, Guilherme, pro não, Chico? Não, eu que não dei. Bom dia, Gui. Eu já abracei, já deu bom dia. Não, eu que sou mal educada, eu vou filmando lá. Esse aqui é um colazinho, né? Bota no congelador, um Gui. Então deixa eu botar logo, que presente é assim, a gente já começa a usar, isso. Que é pra poder pegar certo. Ah, ficou lindo. Ficou lindo. Ficou linda. Ai, eu também? Escuta, tem um negócio que é pra Drica também, não tem? Ah, também tem pra Drica. Tem. Nossa, a Alça agora tá de mula manca. Ai, que linda, olha. Aqui, Dri. Mas ela tá meio assustadinha, coitada, não tá? Você apimentar suas viagens. Ai, que linda. É pimenta biquinho. Obrigada. Lá de Minas.
Isso aí veio de Minas. Pimentinha mineira. Aonde de Minas vocês estavam? Delfim Moreira. Ah, que Delfim Moreira. Essa é biquinho, né? É pimenta biquinho, é. Ah, não é muito forte, é. Você come pimenta? Aham, adoro. Delfim Moreira é uma cidade linda que lembra muito São Francisco. É? Lembra bastante, muita cachoeira. São Francisco daqui 10 anos, né? Ah, ele lembra muito São Francisco. Tá bom. Ai, que lindo! Ai, eu também já tenho. Ai, que lindinho! Gente, pra, no fogão a lenha novo, ó. Derrubei a parede, viu? Eu vi a parede. Eu vi. Gente, olha, aqui existiu uma parede, a gente derrubou porque nós vamos ter fogão a lenha e também abrir um espaço. Vai ter fogão a lenha aqui? Aqui, já até compramos. Aqui. Não, vocês compraram a chapa. A chapa. Ah, vamos fazer eu e Rodrigo, igual nós fizemos lá no Rio, porque nós conhecemos uma pessoa. Incentivou a gente a ter fogão a lenha. Ah, mas como é que vocês vão fazer? Vocês vão furar essa parede pra sair a chaminé? É. Ou vai ser pelo não, telhado? Não, não, não. Vai ser por aqui. A gente vai. Então vocês vão arrebentar, tirar essa tomada daí? É, vamos botar o forninho aqui tá, também, tá sabe? Pra abrir pra cá e vamos fazer isso aqui, tipo que uma bancada de concreto com a pia de alumínio em cima. Que chique. E aqui vai, era aquela bancada. Era uma bancada de botar panela, então agora a gente tá, jogou as panelas dentro de um quarto e estamos nesse processo aqui. Legal. Que é cadinho. Uma coisa cada vez. Eu queria a tá horta. Mineiro já, né? Eu queria a horta e cercar por causa da galinha do vizinho, que nem eu falei contigo, né? Conseguimos, graças a Deus. Mas era com a gente, mas tá cercado ali? Meu Deus do céu, gente, tela é muito caro. Meu Deus é caro, do céu, é Jesus caro. De misericórdia. Olha, quem quiser me patrocinar com mais uma tela, eu preciso fazer o resto da horta. Ah, já tá? Te patrocinaram. É, ó, pago em verdura, é isso aí. Pago em verdura. A pessoa adianta agora, vamos supor, R$200, depois você vai pagando quando a horta estiver pronta, boa não ideia, é? Boa ideia, boa ideia. Quem quiser investir. Essa aqui é expert em patrocínio, né? Vamos lá fora, vamos lá fora. Que a gente fica legal a gente conversar lá fora. Depois eu te mostro essa casa aqui. Ô Jacques, sabe que a gente já se hospedou na casa do lado? Que maravilha! É, foi mesmo. Vamos mostrar, vamos falar no meio da natureza aqui. Olha, gente, quando vocês quiserem plantar cebolinha... Gente, tem outra horta? Tem, já tem outra. Como que tem duas? É, porque eu tô fazendo, ainda vou fazer lá naquele espaço lá todinho, vai ser horta também. Você vai cercar lá também? Vou, quem quiser patrocinar com tela, pode patrocinar que eu pago com verdura. E quem que fez esse muro de bambu aqui, essa foi cerca? Foi eu e Rodrigo, e as crianças. Olha só, filha. Isso tudo, chegamos, não tinha nada. Pois é, eu lembro, não tinha mesmo, Jaqueline. Parabéns, viu? Ah, porque a terra tem que ter pra investir com suor, né? Pra ficar olhando. Tá certíssima. Pra ter terra, pra ficar olhando, né? Terra é vida, mas se você botar ela pra produzir. É isso aí. Ó, gente, quem quiser plantar cebolinha e não sabe, nunca plante cebolinha assim. Exatamente. Tá? Você corta desse jeito que chegar do mercado, não tem problema nenhum aquela do mercado. Você pode cortar até mais baixo. É, você corta assim e deixa uma semana ela murchar pra ela perder todo esse líquido, porque senão ela mela. Ah, é? É. Onde você aprendeu isso? Na Maranhão, internet? Minha mãe, nós vivemos de horta dele que eu entendo por gente. Caramba! Aí você, quando deixa planta, ela secar um pouco. Ela seca, ó. Ela fica sequinha, depois ela sai todinha, ó. Sai melhor, né? Uhum, mas isso aqui é cebola ou é cebolinha? É cebolinha. É cebolinha também? É, não perde uma. Que legal, olha se você só. Plantar ela cheia de líquido assim, ela mela. Tá. Ela tem que estar seca. Deixa uma semana, aperta assim, ó, de um onde vente. Não precisa deixar no sol, sei, não. Para ela perder a água, tá? Aí vocês, ó. E se puder plantar sempre uma, porque cebolinha, gente, fia multiplica, muito. Né? Então você planta uma, que daqui a um dia, ó, vai estar um monte. Não viu lá na outra hortinha como é que tá? É. Desse modelo. Então já ensinei. É isso aí. Tá ensinado. Você vai plantar, não? Não ah, vai tem que deixar agora, secar. Né? Tá, ela não ela secou tem que ainda. Perder a água. Eu cortei ontem. Ô, Jaqueline, eu vi que você tá com as coisinhas que você plantou de semente, né? Foi a única forma que encontra por aqui nessa então, região. Mas em Monteiro é muito Lobato difícil. Tem muda, filha. Você não ah, tá sabendo? Meu ainda? Amor, pelo amor de Deus. Olha só o tanto que nasceu aqui. Eu sei, mas Deus assim. É pai. Mas aí se você plantar da muda, vai muito. Economiza tipo um mês e meio, às vezes, do tempo da planta. Não, mas vamos deixar isso pra futuro. Não, tá com pressa, não. Não, eu tô te falando, às vezes você não sabe, aí você vai lá e já. Te...
se você arrumar uma carona pra ir lá, pra fazer uma compra. Não, é maravilhoso. É do lado do supermercado ali, tem. Monteiro. Em Monteiro, na Quitanda, lá vende muda, é. Só por causa disso que eu tô te falando. Então. Ô Rodrigo, parabéns, viu? Tá maravilhoso aqui. Não, foi nós dois. Não, ela falou que foi a família. É, foi nós dois. Não sei se ela é humilde, mas ela falou que foi a família inteira. Não, gente, mas não tem como eu fazer isso aqui sozinho. Eu também acho que não. É impensável. É. Ó, a gente saía, eu tava trabalhando feito uma louca, cheguei aqui, dei uma louca de sair do foco. É. E a gente deixou os bambus ali já cortadinhos, quando a gente chegamos eles tinham feito a metade da cerca da frente. É, tadinho, sabe? Uma dó que me deu, que deles... Dó? É, deles ter visto a nós saindo para trabalhar e voltando e não... Isso é amor. E a gente queria muito cercar por causa dos bichos, tanto o nosso como os do vizinho. A gente separar porque tem coisa melhor. Tem, gente, viver em paz, né? Sim. Aí, opa, sabe? Principal. Então, a gente fez isso justamente pra... Como é que você falou? Na vida, cada um é bom ter seu quadrado. É, né? Adoado, cada um no seu quadrado. Mas não pode ser redondo, não pode do ser... Do jeito que você quiser, mas tem o seu. É, né? É. Não, eu tô brincando. Eu mesmo do outro, é isso mesmo. É misericórdia. Olha, o bambuzal ali, ó, gente, tem 4 moitas de bambu lá. É de lá que veio. Simplesmente eu podia passar por aqui e ir lá, mas eu não gostaria que fizesse comigo. Então nunca faça para os outros aquilo que você não gostaria que fizesse com você. Mas é só pedir pro vizinho. Então, eu fui lá, pedi pro vizinho, falei com ele, ele adorou isso, deu falar. É o seu Benedito ou não? É, mas ele faleceu. O quê? É. Não tava sabendo. Esses dias agora, então. Aham. Uhum. É véspera da festa. Triste. Muito querido ele. Uhum. Mas é assim mesmo, né? Deus sabe todas as coisas. É. Jaqueline, vamos falar então que eu quero saber uma história que eu acho que é importante para você compartilhar. Tá. Ô, Rodrigo, você pode ficar também para falar disso aí. Como que foi esse processo de vocês saírem, né? De uma cidade que... Vocês estavam lá, vocês estavam praticamente bem lá, né, vamos dizer. E aí, por que vocês quiseram vir para São Francisco? Porque quando eu encontrei com você aquela vez, você falou assim, eu vou porque eu vou. Eu falei assim, bicho, essa mulher é decidida. A pessoa, olha gente, depois que você rompe o lacre do umbigo da mãe, tudo fica fácil. É. Enquanto esse não romper isso, tudo é difícil. Então, já morava no Rio, longe do umbigo da mãe que tá lá no Maranhão. Que tá enterrado lá, o seu. Entendi. Minha mãe enterrou, disse que dentro de um... debaixo da árvore, que é pra florescer. Eu floresci tanto que saí do Maranhão. Vai dar em São Paulo. E eu tô com meus umbigos dos meus filhos, tudo dentro de um pote, que eu tenho que achar uma árvore, que eu falei assim, essa árvore... Você vai enterrar na árvore. É, essa árvore, mas... Menina, você tá até hoje com o umbigo dos seus tô filhos tô, dentro de um potinho pra enterrar, porque eu ainda, tipo Deus assim, Deus eu quero achar a árvore que ela converse comigo. Tá e eu ainda certo. Não achei, entendeu? Essa conexão. No dia que eu achar, eu ponho nela. Vai que é na Amazônia. E aí, Fia, então, como é que assim, foi uma vontade, foi um insight, foi o quê? Foi assim, a pandemia fez muita gente repensar a vida. Tipo, Rodrigo, salariado. Eu, a mesma coisa. Vivendo, andando 2 horas dentro de um ônibus ou de um trem para ir pro trabalho e mais 3 para voltar. Nossa Senhora. Então, 3 pra voltar? Não, assim, vamos falar assim, pegando engarrafamento. Tá. Mas firme, firme, uma pra ir, uma pra voltar. Tá. E aí, nós, assalariado, vivendo nesse caos. Tipo, eu penso assim, gente, a nossa boca e o que nós respiramos é o que tá dentro de nós, é a nossa saúde. O que nós não, pensamos também. O pensar é opa, melhor ainda. Deus, é, o pensar então, é se forte, você né? olhar para uma ferida e dizer assim, ai meu Deus do céu, essa ferida tá tão feia. Pega, joga um cuspe em cima antes de falar, que já vai fazer efeito. E já acha que vai curar. Já vai, né? Acho que vai curar. Minha mãe fala que até o chá de um tolete de bosta te cura, só basta a tua fé e teu pensamento que vai curar. E pronto. Cura, viu? Não adianta você ir na farmácia e comprar mesmo de remédio lá de droga e se envenenar dizendo que aquilo ali é que vai te curar, porque se seu pensamento estiver lá na farmácia, não vai curar. Isso aí.
Então, bom, aí vocês, nós... assalariado. É, assalariado. E eu, louca das plantas. Plantando em vaso. Fui no vizinho que tinha um monte de mato do la... na... no fundo da casa dele. Falei, ah, eu posso plantar uns pés de quiabo lá. Ele falou, pode, desde que você divida comigo. Eu falei, mas não seja por isso. Eu só quero é plantar. E plantei. E aquela loucura de plantar, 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 plantar. Porque a minha vida foi assim. Nós vivemos lá no Maranhão do cultivo de hortaliças. Uhum. A minha vida inteira. E botar no carrinho de mão e vender no meio da rua. E só podia voltar quando tivesse vendido tudo. Porque senão não tinha andado muito, tinha andado pouco. Era assim que minha mãe falava. De porta em porta. As trouxinhas de verdura, de alface, de cebolinha, de maxixe, de quiabo. E quando não achava dinheiro, trocava na galinha, que a galinha fazia dinheiro. Trocava no porco, que fazia dinheiro. E assim, uhum, sempre foi nossa vida. Então a hortaliça, a terra está no meu sangue. Que nem eu falei lá, que eu morei muito com meus avós, aquela coisa toda. E a terra vive na entranhada, nas minhas unhas, porque eu gosto. E nem luva eu gosto da mão mesmo na terra para me eu sentir. Eu também não gosto de luva, não. É, não sei trabalhar com luva. Parece que só não... Só pra fazer sabão, gente. Aí, o Rodrigo é assalariado. E aí a gente... Meninos? Você tem dois filhos, tá, né? Tá, quando eu descobri uma pessoa chamada Chico Avelha... Não, não é filmando eu. Filmando um monte de pessoas vivendo na roça. Quando você viu que eu filmava, é, né? É, aquelas pessoas da roça. Você não viu eu, roça, você viu que eu filmava, é, não foi aquelas eu. Aquelas pessoas da roça. Então, a pandemia fez, assim, aquela vontade da roça fazer, assim, ei, vem pra cá. E eu fiquei degustando os vídeos do Chico, sabe? Dessa pessoa maravilhosa. E eu fui comendo os vídeos dele, fui comendo. Até criei um canal por causa disso. Quando ele tacou a flor na boca da Alexandrina, a flor do hibisco na boca dela. E aí eu falei, naquele dia eu falei, eu criei o canal hoje. Sim, aí resumindo. Aí eu falei, Rodrigo, quer saber de uma coisa, filho? Vamos fazer aquilo assim, tipo, viver com qualidade. Opa, tem fora, o... fora, tem fora, o... fora, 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 fora. Pra lá, fio. Olha, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá. Tem até porque tá nascendo, tem um monte de bebezinho. É, fecha não... ali, Dri, por favor. Fecha. Por causa dos bebezinhos que estão nascendo aqui. Os bebês. É plantinha, gente. Tá nascendo. Comidinhas. E aí, fica aqui, vida. E aí, eu chamei ele pra conversar sobre a vontade minha de voltar pra roça. Só que eu queria uma roça onde meus filhos tivessem pelo menos a oportunidade de estudar. Porque, querendo ou não, vai se formar em advogado, em doutor, não sei. Mas eles têm que ter essa opção de estudar. Sim. Certinho. Porque a vida sem estudo é muito difícil. Por mais que faça curso, mas é difícil, gente. E, infelizmente, o meu Maranhão é triste no estudo e na saúde. É um estado pobre de maré desse. Escuta, e mas aí, no Maranhão diz que é onde que as pessoas falam o português mais correto que tem no Brasil. Mas é porque nós nascemos falando, escutando, não que não é temos escola, incentivo né? escolar. É. Os que têm são maravilhosos e eles se dedicam o máximo, porque é triste a educação no Maranhão, não por falta de profissionais, porque o estado do Maranhão não investe nos coitados. Mas já em São Paulo, São Francisco Xavier, não estou fazendo propaganda, estou falando apenas tá fazendo, a verdade. Estou falando apenas a verdade. A qualidade do ensino aqui é perfeito. Perfeito. É mesmo? E a saúde maravilhosa. Então, eu fui pesquisando esses percalços, mas não tinha certeza. Você foi pesquisando como? Na internet? Isso. Ah, mas... É? Não sabia, não. Oh. A internet tá entrando Chico Abelha lá também. Eu pensei que você... eu perguntei uma pessoa chamada Chico Abelha, a Adriana, ficou conversando. E aí, o Rodrigo... Nós viemos fazer o curso, que onde foi a primeira entrevista. Quem não na viu... Na Fazenda Guirra, é, né? Na Fazenda Guirra. A gente vai botar o link aí pra vocês. De como cultivar os cogumelos. Foi... Acho que os três. Tinha os três? É, os três tipos. Uh-huh. Foi. O curso foi completo. Uh-huh. Caro, mas foi completo. Shitake. Não é barato o curso, não, tá, gente? Mas dá mas pra valeu fazer. A pena. Valeu muito a pena. Porque quando a gente chegou na rodoviária, eu já falei, meu Deus, é esse lugar que eu quero morar.
Vocês vieram do Rio para São José. Do Rio para São José. De São José para Guirra. Muito fazer, né? Lá para o Guirra. Guirra é uma fazenda afastadinha do centro, tá, gente? Não é no centro. É bem afastado. É. E nós fizemos o curso e o Rodrigo já estava desempregado quando nós viemos fazer o curso. Por isso que nós viemos, porque o financeiro deu uma melhorada, né? Quando é mandado embora e dá uma melhorada. Ah, recebe uma entendeu? Grana, né? Aí nós viemos fazer o curso. E nesse curso a gente se apaixonou pelo local, assim. Deu falar assim, meu Deus, beber água no banheiro, como assim? No banheiro, porque a água é boa, você tá que falando. Que é água de mina, de água mina, que é. Você pode beber onde tiver. Uhum. Qualquer torneira. E eu falei, meu Deus, como assim? Não parece nem Brasil. Pois é. Quanto... Com tanta água e não parece Brasil. É difícil de acreditar, mas é, gente. O Brasil não é rico nessa abundância de água potável. Em alguns lugares, sim, né? Em alguns lugares, né? Misericórdia, triste demais. Olha, quando eu era criança, eu tomava banho com uma toalha molhada. No Maranhão, na parte minha maranhense. Você se limpava com uma toalha úmida? Todo mundo em casa. Ah, não era essa fartura? Era um balde de água. Olha. Era um balde de água para nós todos tomar banho. Molhava a toalha e passava o sabão, de fato. Depois molhava a toalha de novo e passava no corpo de novo. Entendi. E era o banho. E meu pai chegava da roça de carvão da cabeça aos pés e era assim que tomava banho. Mas cada um tinha sua toalha? Não, mesma toalha. Uau. Usava, espremia, metia no balde de novo. O pai era o último. O pai era sempre o último. Carvão, entendeu? Aí ele jogava água na cabeça. Como que é o seu nome mesmo? Gilbert. O Gilbert, sua mãe. Você sabia dessas histórias da sua mãe? Não? Não, sabia não. Olha que doido, né? Você nunca tinha contado pra ele, né? É porque a gente vai falando e eles não prestam atenção, né? Aí quando tá numa entrevista, eles prestam. É. Legal isso, né? Boa entrevista que né? Os filhos acabam dando atenção pros pais. É, mas você já tinha contado pra ele isso? Ah, isso eu falo sempre, mas sobre a água. Entrou pra um ouvido e saiu pro outro. É, mas agora vai ficar. Será que agora, né? Ele acredita agora, que é verdade? É. Mas agora já tem. Agora os padres, não foi o Estado, foi os padres que não estão mais lá também, que furaram o poço artesiano nesse local onde a gente tem um sítio no Maranhão. Por isso temos água lá. Uhum. Não foi a paróquia que furou para a comunidade. É. E hoje em dia nós temos água lá, até encanada. Tipo, não é com abundância, mas temos mas tem, água. Né? Já dá para tomar um banho. É uma torneira. Para a comunidade. Para cada casa. Ah, mas tá bom. Eles então. Encanaram uma torneira para cada casa. Nossa. E aí cai água uma vez no dia. Legal. Com uma quantidade de minutos lá para cada casa. Legal. Graças a Deus, hoje em dia, os que estão nascendo agora já não passam mais por esse sofrimento por isso, né? De botar um monte de roupa em cima de um jumento ou na cabeça e lavar com distância de o quê? 4 da manhã. 8 da manhã a gente tava chegando onde lavava. 4 horas de caminhada. Caminhada mesmo. É. E as mulheres com a mão na cintura, cantando e brincando. Uau. E voltava do mesmo jeito. Você lembra que você cantava? Nós não. Menino, mas eu não lembro. Porque as mulheres eram tão animadas, era tanta música das pessoas lá dos lugares. Do era lugar, muita música por sabe, eu não lembro. É igual o Lindô. Nós dançávamos Lindô quando era criança e eu não lembro das músicas do Lindô. Eu estava até conversando com a Drica que hoje esse povo, como é que fala? É os quilombolas, né? É. A gente tinha próximo de casa duas famílias quilombolas, assim, que vieram do quilombo mesmo. Eles eram bem escuro, bem negro mesmo, azul, e de cabelo bem, sabe? E eles faziam essa força, sabe? Quando eu era criança. Ritual. E viviam, do Lindô, da vida deles, assim, sabe? E a gente ia pra lá, eles eram compadres dos meus pais, e era uma vida... Mas eu não lembro, a gente quando... não tem esse negócio de guardar, né? De ter esse pedaço. Parece que a vida nunca vai precisar, então... A gente não guarda esses detalhes. Mas o que ficou que é importante? Ah, né? Mas é muita isso. Coisa. Misericórdia, só delas catar minha cabeça cheia de pioi. Ah, é? Então, gente, voltando para o assunto de nós de viemos, vocês se mudarem, aí, né? Justamente, eu procurei um lugar onde meus filhos pudessem ter a oportunidade de estudar sem ficar longe de mim. Porque no Maranhão se estuda sim, só que tipo, os pais mandam para uma capital, se mata de trabalhar para poder os filhos estudar. E é feliz aquele que dá valor a esse estudo, porque a maioria vai para lá e descobre uma vida de noite
e não dá valor ao dinheiro do pai, a maior, é tipo que 50%. Ah, é? Sabe, descobre uma vida noturna que não tinha na vida e aí, em vez de estudar, cai na gandaia. Essa é a realidade. Mas alguns estudam e dá muito valor, volta para a cidade para poder trabalhar na cidade, para poder ajudar o pai. Uhum. Mas para estudar lá tem que ser desse jeito, tem que ir para fora para poder estudar. Algumas capitais como Teresina, Brasília, eu estou falando de experiência de família. Meu irmão para o meu sobrinho estudar e a maioria dos meus amigos para estudar tudo foram assim. Mas lá em casa ninguém tinha esse valor financeiro para mandar para estudar. Então todo pai lá para o filho estudar fica longe do filho. Aí eu peguei e pensei, ué, se for para me voltar para o Maranhão, para poder ter uma qualidade de vida. Tudo bem, lá tem, tô falando de respirar. Mas lá você teria uma terra para ficar? Tem, graças a Deus, meus pais têm terra. É. Eu teria, sem ficar nessa loucura de pagar aluguel. Mas eu não teria o outro lado, porque eu teria que me matar para botar meus filhos para estudar, então eles teriam que ficar junto comigo lá. Então o que fez você ficar foi muito a qualidade da educação. Aí que você acha? Peguei, botei na cabeça e conversei com o Rodrigo sobre esse lado, deles estudarem e a gente perto. Tá. Mesmo que a gente tenha que fazer um esforço de pagar aluguel, coisa que no Rio nós não pagávamos, nós temos uma casinha humilde, mas temos, nós não pagávamos aluguel. Mas em compensação, meus filhos estavam com 15 dias sem estudar por causa de tiroteio. Nossa Senhora. Eles não passeavam, não brincavam na rua, não podiam nem sair. Não, lá, nosso parte de Jardim Primavera, que é atrás da refinaria Reduque, onde sai esse gás todo aí, lá nós vivíamos numa paz bem gostosa, sabe? Mas aí, gente, tá sendo tudo contaminado. O problema tudo é a escola. Contaminação do ar e da água. Não, contaminação do tiro. Ah, da violência. Da violência. Entendi. Disputa de territórios, entendeu? Sabe, um negócio. E aí já tinha mais ou menos esse tipo de coisa, que os meninos brincavam, mas já tava mais ou menos esse tipo de coisa. Tipo, passar a moto, aquele povo com um troço pendurado, ou então mesmo apontado pra frente, sabe? Então, tipo, já tá bem forte mesmo isso lá. Nós não tínhamos problema com internet, com água, gás, e já tá começando nesse lado lá, nós também, isso. Esse território e a lista também deles tomar e só compra deles. Nossa, a internet só a deles. Desse tipo que tá. E nós não tinha esse tipo de coisa lá. Por isso, acho que é por isso também que eu não tinha tão assim esse pensamento de sair de lá. Porque o nosso pedacinho lá de Jardim Primavera, em Duque de Caxias, nós tínhamos uma paz. E hoje em dia não tem mais. Tá. Você tava sentindo que tava acabando essa paz. Tava acabando essa paz, entendeu? E aí eu procurei um lugar que a gente tivesse qualidade de vida, mesmo apertado, mas aperto, a gente já vivia apertado. Então, a qualidade de vida com aperto, melhor ainda. Entendi. Entendeu? Foi esse que fez a gente vir para São Francisco, juntou o pacote. Fechamos o pacote. Falei, ué, aperto por aperto. É só de uns diferença de ponto de vista. Pelo menos nesse lado da bala a gente não passa. Mas tem o outro lado, o aperto de pagar aluguel, que não é fácil. É dormir com ele pendurado no pescoço 24 horas. Escuta, mas você veio numa época que não estava muito fácil de achar casa, não, né? E aí você achou uma casa ou outra antes, que você ficou um tempo e aí veio para essa. Aí, né? Vim para essa, porque o nosso pensamento sempre foi passar para as pessoas com o meu canal, como isso aí, ó, cultivar uma cebola, plantar uma cebola para dar certo. São coisas que eu sei fazer muito bem, que é passar para alguém para frente. Legal. Esse tipo de ensinamento. Vamos falar que tá na descrição do vídeo, vai aparecer o seu canal e ele também tá nos cards aqui em cima, vai ter aí também. Aí, simplesmente esse tipo de detalhe, como fazer um fogão a lenha, como cozinhar no fogão a lenha, como fazer um cuscuz sem ter que cozinhar meia hora. Um dia eu vou te convidar na minha casa, você vai comer do meu cuscuz, vamos ver se vai continuar com esse papo aí. Aí, como não perder o quiabo. Como não perder o quiabo duro. Cortar o cabelo. Cortar o cabelo em casa. Quiabo duro, você sabe como? Não, joga um quiabo fora. Jura? Amor, foi o primeiro vídeo que eu vi da Jaque. Mas tem não, esse truque? Olha, existe quiabo mole.
quiabo maduro, quiabo duro e quiabo seco. Tem quatro estágios do quiabo. Não é o seco. Claro, é o duro. E nem o maduro. É quiabo duro. Tá. Tem mole e duro. Maduro e seco. É esses que... dois, não. Esses dois, ele já tá fibroso, que isso você mesmo já não consegue mais... É nem, só cortando pra ele soltar. Isso. E o duro, você pega e ele amassa. Amassa, ele não quebra, é. O duro, ele amassa. E é esse que você sabe... Então, você pega aquele quiabo duro... Você vai ensinar, que você, ou você não quebra... vai falar para as pessoas no seu canal? Vai no canal, mas no canal já vai, ó. Qual é o nome do canal? Jaqueline do Arame. Corta o quiabo. Porque a sua vida é um arame, uma corda bamba, é isso? Ah, minha filha. Eu, minha vida é uma eterna bamba. Balança, Jaqueline, mas não cai. Jaqueline do Arame, gente. É. Porque a minha cidade se nasceu em, uma, em redor... Inclusive, eu acabei de filmar um vídeo da Festa dos Tropeiros aqui do, de São Francisco. Justamente porque o meu pai era tropeiro e essa vida do tropeiro também trouxe eu para São Francisco, que essa vida que as pessoas aqui dão um pouco de importância para esse povo que fez o Brasil existir. Os grandes casarão foram no lombo de um burro que chegou o material, gente. Não foi em cima de um caminhão, a carreta, não, tá? Então, esse povo, eles são muito importantes para o Brasil. E aqui em São Francisco, eles dão um pouquinho de importância para eles. Eu gostei do sabe? Pouquinho de importância. É, porque é minúsculo. O tanto que eles já fizeram. E o meu pai foi um dessas pessoas que fez isso. Você viu isso? E eu andava em cima do burro. Era caçuá que chamava? O que vocês ficavam, era jacá lá? Jacá. Lá chamava jacá. A cangaia. A cangaia. Só tinha sela o peão da frente, o restante tudo era cangaia e jacá. Isso, E ou então aquele quadrado de couro. Bruaca. É, que não sei como chamava lá. Não sei, eu sei que era um quadrado de couro que fica do uma tamanho caixa, da. Né? Duas caixas do lado do. Que é ali e as coisas mais. Como as roupas de cama, se tivesse vidro, e ali dentro. No jacá e as coisas mais grossas, mais pesadas, da mudança. Que não podia tomar chuva. Também. Isso aí. E meu pai era um dessas pessoas na vida, quando a gente era criança. E a minha cidade é Arame, por quê? Era um buraco. E ali tinha um lugar onde podiam parar. Escuta, filma aí um pouquinho, que eu vou tirar minha blusa, que tá um calor do caramba. E as pessoas podiam parar ali e fazer toda a tropa descansar à noite. Eles faziam comida e fizeram uma bola de arame para botar os bichos dentro. E aí, com o tempo, as pessoas começaram a fazer uma barraca perto dessa bola de arame. E ali cresceu a cidade em volta dessa bola de arame, que hoje é a cidade de Arame. Que legal, Jaqueline, né? Jaqueline do Arame, que entendeu? Inclusive... E detalhe, como que é? Do Arame, Jaqueline? A não é Arame? Jaqueline do Arame. É a primeira Jaqueline da cidade, eu sou ela. Como a primeira? A primeira Jaqueline. Porque não tinha outra Jaqueline. Nenhuma Jaqueline. Não tinha nenhuma. Lá? Aham, eu sou a primeira e meu pai grita isso pra todo mundo. Por quê? Porque é homenagem a Jaqueline Kennedy, será? Me que apareceu que na isso. notícia. Minha madrinha, quantos, acho quantos que anos foi? Você tem? 4.0. Mas então você nasceu depois dela, entendeu? E meu pai grita, é a primeira Jaqueline do Arame. A primeira coisa que ele gritou pra ele quando nós fomos lá visitar ele, pra ele conhecer o Mário. Ah, foi isso. É a primeira, é a primeira do Arame. E única, inconfundível. Não, tem bastante agora, mas é a primeira. A pessoa já não podia ser diferente. Legal. Ô Jaqueline, e pra trabalho aqui, eu vou perguntar pra você e pro Rodrigo, né? Porque muitas pessoas que saem da cidade e vão pra roça, né? Porque aqui não é muito roça, mas é uma cidade pequena, né? E turística. E turística. Como é que é a coisa do trabalho? Você tinha Rodrigo medo? Rodrigo fala primeiro da parte dele. Então o Rodrigo dele. Tem que vir aqui perto, porque o Rodrigo não é tão... Fica mais perto aqui. Né? Tem que chegar pertinho dele. Eu Rodrigo falo é baixo. Carioca, né? Eu falo baixo, sou carioca. Nascido e criado lá, agora tô aqui, né? São Francisco, lugar maravilhoso. Aqui é bom, mas é frio. É frio. Frio, pra acostumar com frio. Tá carioca então, né? Nossa, mais frio aí. Quando ele chegou, ele tava do lado do fogo ali, né? Eu tava ali, ó, climatizando. Escuta, e aí, a coisa do trabalho, Rodrigo? O começo eu fiquei assim procurando, mas não tava conseguindo, né? Aí eu comecei a trabalhar com o Marcelo na bioconstrução, né? Lá no... Tipo ajudante pedreiro seria? Isso. Eu tô trabalhando com ele. Mas tinha outros trabalhos, não? Aqui? É.
Tem, mas não, assim... Não era o que você queria? Não era o que eu queria. Ah, tá. Mas aí, foi logo que você chegou, né? Foi, foi. Foi rapidinho. Uma semana. Foi. Uma semana? É, uma semana. Ai, que bênção. Aí a gente é tá porque aí, dizem que parece luta. Que aqui precisa muito dessa mão de obra de construção. Com certeza, é. E aí, graças a Deus, a gente... Não foi assim, ah, mandou um currículo não, tá, gente? Aqui tem muito esse negócio de uma pessoa falar de outro que precisa trabalhar. E assim foi o caso do Rodrigo e do Chico. É. O que é certo é para ser falado. Eu, no caso, fui para um caminho da faxina. Apareceu, eu fui. Mas se falar a verdade é preciso, então vamos falar. Aqui em São Francisco, mulher, mão de obra feminina não tem valor. Tá? O masculino limpa um quintal 150 na mão. Agora a mulher tem que lavar 10 banheiros e querem pagar R$80. Ah, não acredito. Ah, é? Tô te falando. Uhum. Desse modelo. Mas você não pensou de limpar quintal com enxada? Não? Ah, mas se pagar eu limpo. Isso aqui, ó, é. Nós fizemos. Isso aqui pra mim é a coisa mais natural. Nasci e me criei fazendo isso. Cuidar da horta. Ah, cuidar de horta. Só que aí eu peguei, comecei a pensar. Eu estava sem filmar pro canal, que querendo ou não, é um trabalho e muito trabalhado. Você porque tá conseguindo alguma remuneração? Graças a Deus, alguma tá vindo tá alguma entrando. Coisinha, tá entrando. É. Então eu tava parando de passar pra frente aquilo que eu vim fazer aqui. Uhum. E aí eu parei pra pensar, e cansada, porque faxina, quem faz faxina direito, sabe o quanto é pesada uma faxina, por minúscula que casa seja, mas se você fizer uma faxina direita, ela vai te cansar. Então eu chegava em casa morta de cansado, não tinha ânimo para gravar. Aí eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou voltar pro meu canal, porque é ali que eu me sinto bem. É ali que realmente eu sou de verdade. Quando eu tô passando, parece que eu tô vendo todo mundo aí do outro lado, quando eu tô filmando. Que legal. Quando eu tô conversando, eu converso eu, Jaqueline, não faz caras e boca. Então acho que é legal porque tem uma troca, né? É, energética, entendeu? Que te recarrega. É, isso aí. Legal. E aí eu peguei, parei pra pensar que eu tava dando murro em ponta de faca, gente. Eu vim pra cá pra filmar, eu vim pra cá pra passar pra vocês alguma coisa que pudesse acrescentar na vida de vocês. E aí eu saí do caminho achando que o financeiro era mais importante. E aí tem uma hora que a gente para pra pensar e fala assim, você veio pra cá por causa do financeiro? Não. É. Você veio pra lutar. Então vamos lutar direito. Essa parte eu não sabia, não. Legal. É. Então, mas daí você parou com a faxina? Parei. Você só faz lá em casa, agora então. Agora é só exclusivo. a primeira e única. É. É exclusividade. Legal. Ô, Jaque, então vamos mostrar essa casa? Vamos. Vocês chegaram aqui, não tinha... Aqui, eu lembro que estava uma lixarada aqui em roda, vocês jogaram tudo fora. Queimamos tudo. Já. Fizeram essa hortinha maravilhosa, aquela outra que a gente filmou no começo. Aí eu queria que você mostrasse a casa. Ai, como é que bora. É? Vamos lá. Vai você primeiro, que tem que abrir ali. Vamos abrir a porteira? Abrem-se as porteiras e começa o espetáculo. Gente, aluguel aqui não é barato. Não. Começo de conversa, vocês tá? Que querem vir para São Francisco, não pense que aí. Aqui é barato. Que não aqui é barato. Não pense que você vai chegar aqui e vai pagar R$500 de aluguel, que não existe. Não tem isso, né? Não existe. Você quer falar quanto você essa paga aqui? Não. R$900. R$900. Fora a luz, que é quase R$300 de luz, gente. 300? Quase Deus. 300. Então, mas isso mas é porque a gente tá aqui numa comunidade de um relógio para geral, mas a gente já tá resolvendo isso, porque não dá. Não, é pelo muito... Pelo amor de Deus. É, porque lá em casa é 80, então, 70. Então, mas aqui tá assim. E é rural, diz que aqui é rural. É. Deus é pai, misericórdia. É, uhum. Ou se não tá perdendo por causa da distância do fio. Não, mas é emendas. Emenda, é. Muita emenda, parece um gato ali. Nós já passamos por isso, Jaque. Já passamos. Em São Luís do Paraitinga, teve que resolver arrumar tudo, colocar um poste. Não, nós vamos pegar um relógio só pra gente, porque isso. Nada dividido, sociedade, gente, não dá certo. Se der certo, o diabo tinha um sócio. Novo, e só tem outro. Um banheiro. Pra, a casa só tem um banheiro? Tem três banheiros e só tem de uso um, gente. Ainda tem esse detalhe. As pessoas aqui parece que vêm pra... Eu penso assim, gente. E o Chico me ajudou a fortalecer mais esse pensamento. Mas eu já tinha ele entranhado comigo. Que aqui a gente só vive o que planta.
Se você quiser viver numa casa quebrando ela, quebrando, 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 porque não é sua, é você que vai viver nessa quebradeira. E até porque a vida, gente, que você chegar em casa, depois de trabalhar e chegar numa casa, a torneira pingando, o cano exposto, o fio despencando na sua cabeça e você achar que não vai fazer nada porque não tá na sua casa, você vai viver num bagunça não, só, hein? A gente pelo tem que amor cuidar, de Deus, como se fosse nosso. Como se fosse nossa, porque é o dia a dia seu ali. É você que vai usufruir daqui. Sabe? Não importa. Não importa, é você que tem que estar bem. E o restante vai acontecer. Eu falei isso pra você antes? Você já falou várias vezes. É porque eu acho isso mesmo. É, você já falou nos seus vídeos. E é onde a gente tá, é a nossa casa. É isso aí, é o nosso lar. Casa, é o nosso eu sempre lar. Falo que pra ter casa é fácil, agora pra ter lar é que é difícil. Então faça da sua casa o seu lar. Pode ser debaixo da ponte, mas faça o seu lar. É só cuidar, deixar direitinho as coisas no lugar e sempre faça com carinho, porque tudo que for simples vai ficar maravilhoso. Ô Jaqueline, essa casca de laranja aqui, por que é? É isso aqui, se você comer qualquer coisa, você se sentir muito pesado, você faz um chá disso aqui que age a mesma coisa como se fosse Sorrisal, aquele apetecente. Não, tem que ser a pera. A pera? É, tem que ser a pera. Ou então a seleta, porque são laranjas de casca grossa que contém bastante sumo. Já as de casca fina não tem esse sumo. Tá. Mas o certo seria, gente, orgânico, tá? Porque... Com certeza. Sabe? Olha, tipo, as pessoas têm um negócio de... Vou fazer um suco de melancia, bate junto tudo. Não é que não pode, é que na casca fica o agrotóxico. É isso aí. Ah, vou fazer um bolo de com casca de banana. Casca não de abacaxi. Não é que não pode, gente. Ai, ai, ai. É que ali fica a maior parte do agrotóxico. Fica vai concentrado. Entrar um pouco é dentro da fruta? Vai. Mas tá a força do agrotóxico está na casca. Então, se não for orgânico, não coma. É veneno que você está botando para dentro. Entendeu? É isso aí. Aí, então, isso aqui é orgânico. Rodrigo trouxe lá do sítio, lá de onde eles estão fazendo a casa. Ah, é orgânico. Por isso que está legal. Aqui. Isso aqui a gente corta um pedacinho e bota dentro de qualquer chá. Mas tem que ficar algum tempo aqui? Tem que ficar seco. Tem que ficar não seco. Perder. Até ficar seco. É, não, já pode usar. Antes. Já é pode guardar usar, que é pra seco. Guardar. Entendeu? Aí a gente vai deixando aqui pra secando. Ah, tá. Quando secou, você guarda no outro lugar. Porque tá não, aí, pode usar sempre. Também, No Maranhão legal. Fica um monte exposto assim nas casas, assim, ó. Monte de casca de laranja pendurada. Eu já vi pra acender fogo isso, sabia? Deve dar certo também. Pra fazer como incenso. Como incenso. É como dá incenso. Também. Você é taca fogo. Quando ele estiver bem seco, ele fica queimando devagarinho. Cheira maravilhoso. Ah, que delícia. Uma delícia. Ô, Jaque, então, vamos falar. R$900. Mas, ó, a casa não tem. Em alguns lugares não tem forro, né? Não. O estado das coisas assim não é o. É, vamos gente, dizer, o mais desejável. O mais desejável. É. Mas. Tem, mas tá te abrigando. O barato, né? É esse, tá? É o mais barato que a gente encontrou, tá? 900, porque é tipo papo 1.000, 2.500 e assim vai caminhando pra cima. Vai mesmo. Entendeu? Agora, você pegou um lugar que tem uma área pra plantar. Mas foi isso que, me né? atraiu, entendeu? E também tem um pouquinho de roça, porque eu queria sair, era da muvuca do centro, então... Eu quero mais roça ainda, ainda não estou na roça, ainda quero mais roça. Mas por enquanto, esse tá dando. Legal. Entendeu? E aí assim, a gente chegou aqui, tipo, armário caindo, o que tem, então tá esse armário dando pra usar. Já. É, mas tá caindo, tá tudo caindo. A gente é o que tem pra usar, então vamos usar. Ah, não existe mais vidro nas portas, nas janelas. Mas é o que tá dando pra viver, então tá ótimo, tá bom, tá bom demais. O teto não caiu na cabeça, tá bom. E aqui, esse aqui, vocês tiraram essa parede que ela tava. Ela tá em cima, né? Isso. Isso juntou a limpeza para fazer uma limpeza de ventilação, né? De circulação, entendeu? Mexer, né? E também eu quero fazer aquele fogãozinho a lenha, além de aquecer a casa, ajudar no gás. Sim. E que eu já fiz lá fora com uma panela velha. Foi a primeira coisa que eu vi que você eu cheguei. Você tem uma panela velha aí? O Chico já mostrou no início do vídeo. Tem lá no meu canal como fazer. Que a gente fez do início, mostrando direitinho pra vocês como corta fazer. A panela como tudo. Corta a panela, usa qualquer grelha que você tiver aí, tá bom? Vai lá. Legal. Então, aí aqui a gente pretende fazer um fogãozinho a lenha com forno, pequenininho. Mas é o espaço que temos. E aqui a gente vem pra sala, né?
Que aqui a gente pegou. Essa mesa era de vocês? É. A gente pegou uma porta velha. Ah, Rodrigo meteu um monte de coisa aqui nela. Uma porta velha. É. Ah. Aí fizemos com aqueles. Essa madeira, né? Como que é? Serragem? Pino. Pino e serragem pra fechar os buracos. Ah, gente, aí quando for assim, você tem que usar um plástico. Por quê? Isso aqui, se entrar comida, proliferação de micróbios. Não, então, e água também. E água. É bom, então, né? Se fizer alguma coisa artesanal assim, que não tem aquela camada lisa, tem que usar plástico, tá? Aí botamos um plástico. Legal. Tá? Ô, Jaque, eu adorei essa janela na sua casa. Eu quero tirar esse negócio e fazer ela de balcão. Como assim? Tira... Que negócio esse você quer troço tirar? Aqui, ó. Ah, isso. Tá, porque já não tá servindo mais de nada, não tem mais vidro. E impede da gente sentar pra tomar um café. Tá. E aí você vai deixar só a veneziana. Aqui, ó. Aí você deixa só a veneziana. Madeira. Essa. Entendeu? É, porque o vidro é legal na época. Na época da frente, mas não tá ajudando. Não tá tendo vidro. Não tem vidro. Mas bota um plástico, não dá também. Ah, não. Sentar nessa janela, ah, você né? É verdade. É, e não dá pra sentar desse jeito, não né? Não dá. Tá certo. Ficar curtindo. Ah, não, fala, sabe? Sabe o que eu lembrei? Você lembra, amor? A nossa primeira mesa aqui. Ah, eu fiz com coisa de... É, o Chico fez também com umas madeirinhas. Com lambri, eu fiz com lambri. Botou uns cavaletes embaixo da nossa mesa. É porque eu penso assim. Acho que a família começa na mesa. Porque ali você vai dividir o pão. E Jesus Cristo dividiu o pão. Então começa no fogão, né? Porque... Não, na mesa. Começa na terra, porque não, tem que fazer mesa, a comida. Porque... porque qualquer coisa que pode ser repartido, sabe? Eu tô brincando, é o momento de... É, o momento ali. Até de choro, por que não? De briga. Divisão. Os meninos não gostam de sentar aí? Não, é pra isso mesmo. Eu sei, porque mas... se eu não plantar, enraizar isso neles... Eles não vão poder passar para frente porque nunca tiveram esse ensinamento. Gente, vamos pensar o seguinte. Tudo que se planta, se colhe. Se você não colher, mas você tem que ter dentro de você que você plantou. Entendeu? E deixa a vida Tá, mas seguir. Você plantou, mas e o que, que eles acharam de ter que comer junto? Mas sempre foi assim. É? Entendeu? Sempre porque fiz, hoje em dia, cada um come no seu horário, cada um come no lugar que quer. Não, eu não tô falando assim o horário, mas quando estiver juntos, fazer juntos. Essa refeição. Faz a comida junto também? Também, aqui em casa é tudo junto, limpeza junto, cada um pega um pedaço da casa e vai limpando. Aqui é desse jeito. Casa tem do homem, que mandar, quem não, não trabalha não come. Casa do quê? Do casa do homem, quem não trabalha não come. Isso é ditados de Graci, tá, minha mãe? Que ela, pra tudo, ela tem uma frase de incentivo. Graci. Então é isso. E eu faço questão, gente. Natal, pra mim, ai, pode ser um frango assado, mas eu amo Natal, porque quando criança eu nunca tive. Então, você Natal, via os outros tendo? Eu vindo ter e eu não tinha. Minha mãe não tem esse detalhe. Uhum. Acho, mas é porque nunca também plantaram nela. Mas aí eu quero fazer isso com a minha família para poder eles passar para frente. Até também por isso eu penso muito nesse negócio de quando ficar velho ter uma pessoa próximo. E se você não enraizar isso neles, que família é a base, é o começo, é o fim, mas é tudo. Família, pode ser duas pessoas, mas se elas se amarem, pronto, é família. E se você não enraizar esse detalhe na vida deles, eles não vão passar pra frente. E quando você estiver sozinho, você vai falar assim, ah, mas eu nunca plantei, como é que eu vou ter pessoas do meu lado? Sabe, é esse tipo de coisa. Escuta, vamos passar pros quartos? Vamos. Aí aqui boa a gente sala, tem, né? Mais uma sala de sala. TV. É. Tá? Como a casa é grande. Sala. Porque isso aqui já é uma sala. A sala ah, de tá, jantar. Mais uma sala é que sala, é a de TV, é, né? Sala de TV. Eu pensei que era a segunda. A casa é gigante, gente. Só tá acabadíssima. Aqui tem a bagunça do Rodrigo. Que é muita coisa. Ele guarda coisa. As coiseiras dele. É, a bagunçada. Aí tem esse corredor. Pois é, a casa é grande, é né? É gigante. Tia? Parece uma pousada. Parece. Tem o quarto um. Mais um quarto. Esse ninguém tá usando? É o do Gilbert. Ah, esse é o Gilbert. Ah, eles nunca tiveram quarto separado, era todo mundo junto. Nossa. E esse é o do esse Guilherme. É do Guilherme. Aí temos aqui a área de serviço, que já fica junto. É a área de serviço mesmo, é, esse, né? É isso, é. Já era. Já era.
Era uma casa legal essa aqui, né? Era, meu Quando Deus. Quando era foi olha, feita, né? Se tivessem mantido ela do jeito que era, meu Deus, era um paraíso. E aqui é o banheiro que vocês usam. É, esse é o único que está sendo usado. É o único que está funcionando. É, os outros estão... O que que está acontecendo aí? Tudo quebrado, não tem vaso, não tem chuveiros. Tá, mas é assim, a desencanação. Não é que tá entupido? Não, a gente, não. Esse aqui, só falta caso, botar os tipo, utensílios. É, tipo esse aqui, as peças. A casa desceu justamente porque estavam usando ele e a água infiltra no rejunte. Então eu acho que isso fez com que a casa cedesse. Gente, espera um pouquinho. Aqui é dois banheiros, um grudado com o outro. Olha como que é. Mas pra que é isso? Eu não tô entendendo. Mas essa casa diz que tem uns 50, 60 anos. Eu sei, mas isso eu nunca vi em nenhum lugar. É, pois aí, ó. Eu também acho nunca tinha visto, não. Acho que era um banheiro com o homem, outra banheira, porque aqui é a suíte, né? É, ah, é. Gente, que lindo que tá aqui, meu Deus do céu. Desse modelo. Não tem guarda-roupa, você faz um negócio, gente. Faz um negócio, uma arara. Uma arara. Rodrigo, o que fez? Ô, Rodrigo. Ah, acende a luz? É, esqueci. Ah. Ô, Rodrigo, por que você acha que tem dois banheiros num quarto da suíte? Que é isso? E será ali que era a pia, ó. Então, a pia não é dentro do vaso, será nem que dentro do box. As duas pessoas tinham que ir no banheiro na mesma hora, assim, pra não brigar? Você quer isso? Pode ser, um toma banho, outro tá... Não, não dá pra entender, né? E levaram até as portas, levaram tudo. Levaram a porta. Levaram. Mas isso eu acho bom, banheiro pra mim não precisa ter porta, não. Aí, bota uma cortina. Aqui, ó, Rodrigo, como que é esse banheiro? Assim, tu já viu? Separado, assim. Separado. Não. Não. Não, o vaso mostra, eu uso. Mas essa parte aqui, ó. Amorzinho. Aí o que é que eu quero? Aí o que é que eu quero? Esqueço. Você esquece de estar filmando, né? Aí o que é que eu quero fazer? Com a minha amiga, esquece. Não, aí o que é que eu quero fazer aqui? Porque aquela mesa, a parte de baixo dela, veio de um lugar que tem aqui que as pessoas desapegam e deixam lá num galpão, é da prefeitura. É, o PEV? É, aí o que é que acontece? Eu tô no aguarde, que o moço que trabalha lá... De uma banheira velha, que em vez de eu fazer essa reforma aqui, sabe, em vez de eu fazer essa reforma aqui, eu boto uma banheira, faço ela toda ao redor bonitinha, pra me tomar aquele meu banho. Mas a banheira não vai caber aí. Vai! Não vou falar que não vai dar. Você já mediu? Vai aparecer uma perfeita. Tem que aparecer. Vai aparecer uma perfeita. Ok. Retiro o que eu falei. Né? Aí não vai ficar podre, pensa? Vai. Não vai? Eu botar a banheira, em vez de eu fazer todo um reparo, reconstruir isso aqui, que isso aqui infiltra água pra debaixo. Então tem que fazer todo Vamos mostrar porque que é 900 também, olha lá, gente. Olha. Todas essas coisas aí que isso. O chão tá caindo, né? E não tem como fazer sem a banheira de alvenaria, pedir? Mas não é isso que eu tô falando, tem que fazer toda uma reestruturação. Então eu vou esperar, já que tem um banheiro que a gente tá conseguindo usar. Vai chegar, né, banheiro? Vai chegar. Gente, ah, ela aqui, ela já se acostumou, né? Ah, já tá sentindo. Ela tá fugindo da Drica, gente. Tá fugindo, porque a Drica tá curando ela. Tá medicando ela, não tá gostando, não. Aí eu vou botar a banheira aqui, já ajeito ela bonitinha, assim, pra eu tomar aquele banho, assim, com aquelas velas cheirosas, assim, ao redor de sais, entendeu, assim? Ou então, no dia de calor, já cai a água da banheira e já vai embora. Legal. Né? Já faz. Escuta, você viu, amor, que gostoso o quarto deles? Nossa, olha só. Legal. A gente não tinha guarda-roupa, minha filha. A gente pegou duas madeiras, fizemos dois buracos nelas e metemos um pau ali no meio, fizemos outro trocinho ali pra botar os sapatos e tá bom demais. Você quer deitar na cama, tira o sapato pra fazer a cena? Olha que linda. Você também, Rodrigo. É só a cena. É, os dois. Eu sou dessa. Se é pra fazer, vamos fazer. É. Vem, vida. Vem, vida. É assim, vem assim, né? Vem assim, vem, vida. Ai, que delícia. Vem, amor. Não vou deitar na cama. Dá, deita, é porque você tá deita. Sujo? Não, deitar na cama de namorar. Não se importa, tá filmando. Pelo amor. Tá bom. Ah, legal. Aí, ó. Pronto, pronto. Dorme, dorme. Pronto. Finge que vocês estão dormindo, vai. Finge que vocês estão dormindo, vai. Minha vida, meu amor. Isso aqui, gente, é meu presente de Deus, tá? É a sua vida, né? É a minha vida. Chacalinha, vai. Ô Jaque, vamos filmar de novo o negócio da varanda? Porque né, parou de gravar de novo. Então, aqui é a varanda, aqui né? É uma varanda deliciosa que a gente já filmou quando chegou também. Gente. Tem o pé de chuchu ali. Do vizinho, da vizinha, do vizinho, maravilhosa. Mas quando dá chuchu também, pro lado de cá, tudo bem, né? Pro lado de cá pode. Pode, inclusive pode. Tem ali, ó. É. Ali já ela... comeu o chuchu? Ah, já, ela mandou pegar, já mandou pegar. E eu já comeu o chuchu já... cru? Cru não.
comi o quiabo cru. Mas o chuchu cru, eu não mandei nada. Tu falou que pode. Não, eu como. Se, tá bom. Se, ensinou. Se tem alguém que quer fazer também. Mas... E é uma delícia, tá, gente? Pega aqui a molinha. É bom, e come, molinha. É uma delícia. Fresquinho. Ô, Jaqueline, o chuchu cru você faz igual, ralado, igual a cenoura e igual come? Beterraba, come. É. Mas espreme primeiro, ou não? Não espreme não, nada, não espreme. Come cru. Parece um pouco, parece pepino. Eu passo no azeite rapidinho. Agora não vou fazer então, vou fazer assim. Não, então, porque... Ainda economiza azeite, que azeite tá caro. Não, mas é porque quando você tá com pressa, às vezes não precisa cozinhar o chuchu, você come ele cru. É um outro jeito de fazer, é gostoso. É outro jeito que nem de fazer. Eu aprendi, que eu não sabia, que comia maxixe como salada. É. E é uma delícia. E maxixe come cru também. Também, a salada. Ah, isso que você tá falando. Isso, eu não sabia. Come doce. Vou te falar que a Alexandrina fez doce com leite de coco. Ai, deve ser uma delícia. Ficou tudo bom, com leite de coco é bom, doce, gente. Doce eu não lembro, não. É, a gente morava em São Luís, Paraitinga. Ela fez doce? E a gente fez doce com coco e com leite de coco. Nossa, ah, gente, não lembrava. Ah, gente, isso aqui, ó, é que nós temos uma visita ilustre, né, que nem... E Drica. O que, que é? Ah, as coisinhas da Drica, é um armáriozinho dela. Ah, isso aí é da Kombi da Drica. Kombi da Drica, que ela tá aqui, gente. Que legal. Fazendo um trabalho, aí a gente cedeu o espaço pra ela. Como é que você encontrou com ela? A Drica é tipo assim, eu adoro viver pra ter saúde, não pra ter doença. E a Drica ensina umas coisas maravilhosas de como você ter dois pedaços de tempero dentro de casa e você fazer uma comida, sabe? Então é forma de aprender a reviver todo dia um pouquinho. Então, ela é vegana e tem esse trabalho maravilhoso de pegar um pouquinho do que você tem dentro de casa e já fazer comida, sem precisar de carne. Uhum. E aí eu sigo ela já mais Você de já ano, seguia, já mais de ano, esse trabalho que ela faz é lindo, eu adoro. Tipo, botar um leite de coco um coco no liquidificador e fazer um creme de cabelo, fazer um negócio pra fazer, em vez de comprar o creme de leite. Fazer com coco. Fazer com coco, sabe? Coisa que... É. Sabe? Muito legal. Maravilhoso. Então na vida tudo é um pouquinho, gente. Não é preciso virar vegano pra poder seguir alguém. Né? Não, tem outras coisas. Tem um pouquinho de cada. E a gente vai vivendo. Daí você ficou sabendo que ela tava em Monteiro. Aí tá, o Chico. Ela veio fazer um trabalho pro lado de conhecer a nossa a serra, que eu já tô me chamando de nossa, que eu já me sinto parte. A nossa serra. A nossa serra da Mantiqueira. E aí ela tava aqui, ela postou uns stories que tava aqui. Eu falei, moleque, se tu quiser vir pra cá, São Francisco, fazer trabalho, ó, tem um quintal gigante pra você ficar. Tu você viu o vídeo do Chico? Quando... Ainda não vi, porque eu estou com um problema sério de internet, gente. Ah, é? Porque como é que é parte rural... Aqui ninguém tem internet fibra, só tem via rádio e é muito precário, então... Mas e por que, que você não tem da operadora? Não tem aqui, ninguém. Ninguém, não, não mas, tem via. Não, mas aqui pega, claro. Não, mas não bota aqui a internet já. Não, mas pelo seu celular. Não, esse eu tenho. Ah. Eu tô falando internet, mas esse é um pacote abençoado, pra não falar outro muito nome. Muito caro. Não, é que acaba em 2 minutos. E não dá, quando eu abro um vídeo, já pronto, acabou. Aí eu já prefiro deixar ele pra trabalhar. A internet só pra trabalho, entendeu? Tá. Por isso que eu nem tô te acompanhando tanto. Sim. Mas eu adoro. Aí a gente chamou ela, ela veio, tá trabalhando, fazendo uns vídeos, aí ela tá ficando aqui com a gente. Legal. A companhia maravilhosa. Beleza. Escuta, amor, hoje aconteceu uma coisa estranha, porque a gente, na hora de sair de casa, você pegou o violão. Peguei. Eu nunca vi você fazer, quer dizer, fazia muitos anos que eu não via você fazer isso. É, não é sempre que eu faço, não. É pra qualquer pessoa. É. Assim, porque ela pega o violão quando ela tá afim. Ai, eu adoro ver ela cantando no Mas Instagram, é eu também, no Facebook. Eu Ai, também eu tô adoro. Numa fase melhor, né? Uhum. Que eu tô mais com mais saúde um pouquinho, eu tô mais feliz. Tô mais alegrinha. Eu tô mais alegrinha. E aí eu volto pro violão, que quando eu tô triste eu fico longe do violão. Então vamos encerrar esse vídeo você tocando? Vamos. Pode ser agora? Deixa eu... Vai conversando que eu vou ver se tá afinado. Que então tá vai, na capa. Vai afinando. Vamos conversando. Ah, é. Deixa eu falar com a Drica enquanto isso. A Drica vai comprar fígado pra dar pra salsa. Cadê ela? Tá um pouco mais fortinha. Tá ali, ó. Aonde? O meu tá com ela tá lá. Na hora que... Você quer falar comigo? Não, eu quero saber. Entrando numa reunião. Ah, então vai embora. Não, vai pra sua reunião lá. Não, eu queria saber só. Já foi apresentado, todo mundo te conhece, né? Canal. Drica na cozinha. Drica na cozinha. Não é Drica na Kombi. É. E aí, só pra dizer pro pessoal, né? Não, eu ia falar alguma coisa, esqueci o que era. Esqueci. Ah, pra onde você vai?
Pra onde você vai a partir daqui? Então, eu vou... tô aqui em São Francisco, vou voltar pra Monteiro. Lá no Paulinho? Não. Outro. Agora eu vou pra uma cerimônia de cacau. Nunca fui numa cerimônia de cacau. Aí vai ser a primeira vez que eu vou. Lá no, no Camping Terra Viva. Sim. E depois eu vou pra Gonçalves. Legal. Eu vou ficar aqui na Serra por um tempo. Beleza, né? Nós vamos botar o link do seu canal também na descrição pro pessoal te acompanhar. Obrigada. Quem for vegano, quem for aventureiro. Não precisa ser vegano. A maioria do meu público não é vegano. Não é vegano. Não é. Legal. A galera que quer aprender a fazer legumes de uma forma diferente, quer comer mais legumes e tal. Então, né, mas... É verdade. Às vezes tem gente que tem alergia, né, à lactose. Ah, legal. Aí as mães me procuram. Ai, meu filho tem alergia à lactose, não sei o quê. Legal, filha, vai pra sua reunião, então. Deixa eu ir lá. Senhora nômade digital. Falou. Eu não tenho nada pra dizer. Você parece no momento até saber as fases que eu estou passando. Não chora, não chora. Você vê através dos olhos meus a emoção que eu sinto de estar aqui e ver como estão me tratando. Amigos para sempre é o que nós iremos ser. Na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer, amigos para sempre. Você pode estar longe, muito longe eu sei, mas eu, amigo, nunca te esquecerei. E eu esqueci a letra, eu tenho assinada. Amigos para sempre é o que nós iremos ser. Na primavera ou em qualquer das estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer, amigos para sempre. Ai, ela lacrimeja, eu fico emocionada. Esquece a letra. A parte toda. Ai, meu Deus. Canta a música alegre. Bora. Meu São João abriu as portas do morro agora. Meu São João abriu as portas do morro agora. A chave ele pediu pra São Pedro. São Benedito fez café pra senhoras. Santo Antônio fez o casamento. E São Gonçalo tocou a viola. Meu São João abriu a porta do morro agora. Meu São João abriu as portas do morro agora. A chave ele pediu pra São Pedro. São Benedito fez café pra senhora. Santo Antônio fez o casamento. E São Gonçalo tocou a viola. Bom filmar, né? Gostoso? Ai, um pouco pesado. É pesado, mas tem que ser forte, ó. Aqui é o filmador, aqui, ó. Obrigado, Gui. Fiz um certo. Vai, isso vai ser tão bom. Vai, vai. Vai ser tão bom. Nossa Senhora. Vai sim. Oh, Jesus. É Deus de perfeição, de detalhes. Eu nunca vi um. Eu esqueci a letra tão bem. Eu esqueci a letra. Eu pensei que ela ia continuar. Eu ia continuar. Ai, cara de pau que existe.